Hoje a gente tá aqui com mais episódio da nossa série de Naruto Boruto, mano. Sim, é essa série aqui. Vocês gostam muito? Então, se você gosta de Naruto Boruto aqui no canal, deixa muito like, comenta embaixo que eu vou ficar super feliz, belezinha? Hoje a gente vai testar ver se a gente tá com o manto da Kurama ou não, beleza? Porque o mapa que do servidor falou: o mapa bem não, a pessoa que cuida aqui do servidor falou que o tempo já deu se alguém pegou, beleza? Então, pra mim, se eu peguei, eu vou ficar com o manto. Se o Graham pegou, ele vai ficar com o manto. Então, vamos testar, vamos ver se esse manto deixa mais Vamos ver se eu peguei mesmo Tá todo mundo comentando que fui eu que bati por último, entendeu? Mas vamos testar aqui hoje. Eu nem testei, nem fiz nada, meu queridão. Hoje eu tô aqui com o Haikai Alex. Cadê você, Raikai? Haikai, Alex? Cadê você? Ah, Raikage Alex tá com a Oda aqui, que eu vou matar logo daqui, ó. Mano, quem não viu o Alex no último episódio dele, ele pegou a Oda, né? E a Oda e a Mamba. Eu também peguei a, Oba, a Oda e a Mamba, só que eu já até dropei elas em algum lugar aí, porque eu não vou usar, entendeu? Não vou usar. Muito porque eu não quero ser uh, das cobras, eu quero ser dos sapos, né? Então vai ser assim, o modo sereno no caso. Seguinte, Alex, hoje eu vou testar Oi. ver se eu peguei a Kurama ou não. É, meu é queridão. Meu aqui, cadê? O quê? Aqui. Tô aqui, meu queridão, tô aqui. Mano, pra quem não viu o último episódio, eu roubei o olho do meu irmão, que era um Shisui. E peguei o olho dele. E agora eu tô com uma Gecko o Sharingan eterno ativado aqui. Isso. E, meus queridãos, o pessoal falou, Alex, que. O hum. seguinte, eu fico mais forte quando eu tô com uma gay que eu ativo no anime mod. O pessoal comentou isso. Eu não sei, eu vou testar aqui agora, porque o pessoal comentou pra mim e agora eu vou testar ver se é verdade ou não, né? Deixa eu ir aqui pra frente aqui, belezinha. Vou carregar aqui meu chakra, gente, vou carregar todo meu chakra aqui. Deixa eu carregar até o 100% pra ver se eu vou dar mais dano ou não, belezinha? Ó, vou carregar 75, 80, 85, 90, 95 e 100%. Vou desativar aqui meu manguei com o Sharingan. Cadê Mangue com Sharingan Aqui, desativei o manguei Sharingan. E eu dou exatamente 342 de dano sem nada. Entendeu? Sem nada na mão. 342 de dano. Agora eu vou testar com o Sharingan ativo. Com o Manguei que o Sharingan ativo eterno, né? 342 foi para. 342, ó, 332. não aumenta, gente. Não aumenta. Tá 342 ainda, Alex. Até 3... então, continua a mesma coisa. Continua a mesma coisa. Então, o Mangue que o Sharingan desse mod, gente, não aumenta em nada. O único que aumenta é o Naruto C, entendeu? Que agora. Pou! 420 de 420 dano. De 100, 100, 100, caraca, quase sem de dano mudando, a não, mais, então. cara. Quase sem de dano a mais. Mas enfim, eu tô bastante forte agora que eu posso usar o Manguek Sharingan é, eterno pra sempre, né? E utilizar o Kamui, que é uma das coisas mais roubados que a gente tem, que a gente olha e teletransporta, então eu posso ir pra qualquer lugar com o Kamui, ele é super, super roubado, deixa eu ele ir pra cima ali, ó, do negócio, beleza, subi aqui, mas enfim, hoje a gente vai testar se a gente tá com o manto ou não, eu não sei se o Guilherme já fez o vídeo dele, porque, uh, se eu não me engano, no último episódio dele, pelo que vocês me falaram, ele liberou o Mangueca Sharingan, não sei se foi o Eterno ou se foi o normal, eles só falaram que liberou o Mangueca Sharingan, e nisso... Só isso. De resto, o pessoal não falou mais nada, então eu acho que ele não liberou ainda, então a gente tem mais uma chance, Alex. Vamos ver se a gente tá com o manto ou não, belezinha? Ó, pra gente liberar o manto, Alex, é apertando o meu querido, é apertando o, Apertando o, a gente já habilita o manto da da Cubing, né, que é da raposa de nove casos. Então, 3, 2, 1 e... Foi! Tadão! Eu peguei a Kurama, meu querido! Não foi o Guilherme, não! Caraca! Caraca, eu olhos! É verdade, eu tô com os olhos na minha barriga! <laughs> Por quê? Ai, porque buga, gente, os dois mods. Mas, caraca, olha aqui que da hora, Alex! É o um manto da Nova Caldas, o e... um manto da Kurama! Que velho. da hora, mano! Chanei, que da hora, mano! Gostei, gostei! Olha quero. a minha calda balançando, que bonita! Até umas caraca, orelhinhas! Caraca, minha orelhinha também! Tá, agora a gente vai testar, Ô, Alex, vamos testar! Vê se a gente uh, fica mais forte ou não. Até aparece aqui no chat, ó. Biju, Chakra, Transformation, Biju, Chakra, Desativate. Mano, a gente tá com uma biju, sei lá, Alex. Então, o Guilherme não roubou a raposa de nove caldas. Quem pegou Cuidado. fui eu, meu querido. Quem pegou fui eu. Eu sabia. Na minha visão tinha ele que tinha dado o hit. Mas tudo bem. Vamos testar aqui o poder dela. Ativar então. tudo, Pedro. Quer ativa ativar tudo. Vou ativar tudo? Então, vou ativar tudo aqui, ó. Ativei aqui. Vou dar um Lightning Release aqui, ó. Esse aqui, Sharingan. Com o Razenga. Então, bora lá, bora lá. Lighting Release e. Pou! Dois. Não, quase. Cem. 1.200 e duzentos de vida, mano. 1.200 de hit. Deixa eu desativar aqui. Deixa eu desativar aqui. Hã? Ah, pô, mil Ué, não aumentou muita coisa, não, Alex. Eu acho que não aumentou muita coisa. não. O não bicho, bate não. mais uma vez com. Ó, ah, 1200. Eu vou pegar com a Gumbai. Gumbai não, com a. Com, com a. Redan, né? Vou pegar com a Ridan aqui, beleza, ó. Vamos ver e. Deixa eu ver. Ai, pera, ativar o xeringã aqui. Ativar o xeringã e pou. 530. 502 de dano. 502 de dano. Agora vamos ver com o manto da raposa. Vai. 502 e pouco 504. Não aumenta muita coisa, não, hein? Eu acho que ele aumenta mais nos outros levels. Eu acho que ele aumenta mais nos outros level. Mas, mano, sabe qual é o bom da gente ter uma biju dentro da gente, Alex? Sabe qual é o bom? A gente tem mais chakra, entendeu? O nosso chakra eu acho que demora mais pra acabar. E também uh, a gente vai ganhar novos tipos depois, né? E a Kurama tem o um modo dela do é. Seis Caminhos, né? Então, Ah, <laughs> meu queridão. É, é muito assim, muito bem, mano, vai ficar é muito, isso. muito zica, cara. Eu vou ficar bastante forte. Outra coisa que eu queria fazer também aqui antes, Alex: é o seguinte. Eu tô aqui no Naruto C, eu tô aqui, deixa eu ver, com 341 de dano na mão, É, que tá mostrando aqui. Quando eu ativo o Sharingan, eu vou para 480 de dano com o Sharingan. Mano, muito forte, muito forte, mas eu tenho aqui uns TPs a mais, galera, que eu vou gastar bastante agora. Eu não sei se eu gasto no Com ou se eu gasto no STR, por quê? Os dois são muito bons, mas eu queria comprar o um STR pouco tá quanto, também. Pedro? O meu STR tá no 124, meu queridão. Eu acho que eu vou aumentar 124. ele, hein? Deixa eu comprar aqui o Sharingan, porque o Sharingan é muito bom também. Eu não sei se eu gasto em Mind e compro todas as skills do Sharingan que tá level 7. Eu acho que eu vou gastar bastante aqui em Mind. Eu vou gastar até os 60 e. Bom, Deixa eu ver se eu comprei aqui bastante. Aqui, beleza. 9. Bem, tá 10, tá 10, beleza. Gastei tudo. E agora eu vou aumentar bastante o STR até os 20 mil, vai. Até os 20 mil. E cadê? 20 mil. Não, 15 mil, vai, 15 mil, beleza. E agora o resto em com. Vamos gastar aqui em com também pra gente ficar com vida. E mano, agora eu tô dando 460 de dano Sim. na mão. Sim. E. Deixa eu ver quando no sharingan. Ai bicho, não dá pra ver direito. É muito Ai, rápido, tem que ser rápido, ó. E. 648 na mão com um Alex. Alexa. Não, eu já vai ter que testar agora. Vai ter que testar agora como que eu upei lá no Giraya, mano. Porque o Giraiia dá pra ver a vidinha que você tira certinho, né, cara? Mano, que louco! Só que é o seguinte, Alex, eu acho que esse NPC aqui é menos dano, cara. Porque eu acho que em player dá mais dano ainda. Então a gente tem que testar isso. Ó, vou ativar aqui o Sharingan Lighting. e vamos ver quanto de dano eu vou dar nele. Pou. 900. Ah, esqueci de colocar o Light Mode, né? Light Mode. Beleza. Mil. Ai, bexiga. 1280 de 1260 de dano. Mano, tô muito forte. Tô muito forte, Alec Monte. Muito, muito, muito forte, meu irmão. Tá tudo pido. Bate mim rapidão! Bate em é você porque, vem, vem engano, cá. A diferença muda, se eu não me engano. É, então, muda, muda um pouco, eu acho. Muda um pouco. Vem Agora cá. É vem. Player pra ver. Eu tô aqui, tô aqui, tô aqui, vem cá. Me siga aqui. É que não gira aqui? É, eu, eu voltei pra, pra base de Konoha, Vem cá, vem cá, vem aqui pra, oh, pro negócio de Hokage. Ó, aí. vou aqui pegar o Light Mode, vamos testar em você. Você tá com quantas de vida aí, eu já você... ative, Deixa eu ativar aqui tudo aqui, perto. de ativar aqui tudo, pronto. Beleza, beleza. Vai. Você tá quantos de vida ali do lado? Quanto de vida? Do lado, exatamente dois mil. Dois mil de vida? Dois mil certinho? Aham. Uh não, 1.995. Tá, beleza. Eu vou ativar aqui o Sharingan. Light mold, Biju e vamos lá. Pô, quanto de vida eu tirei você? Suspido! O que, menino? Eu tá morro! Pra Sério? Eu tirei quanto de vida uh -huh. eu de 1995 foi para 779 um player. Nossa, mano, é 1.200 de dano praticamente, é, cara. Isso é bom também, Alex, porque eu não tirei dano, dano porque você tá upando pra caramba também os outros skills, né? O pessoal tá falando que o Gui tá forte, mas, gente, você tem que perceber também o destreza. O destreza não, o Will, alguma coisa assim que aumenta a defesa também, entendeu? Então, meu queridão vai ser zica, vai ser zica. A gente tá com bastante coisa e eu tô neutro, então eu tenho que fazer umas missões, Alex, para ficar do bem, né? Eu tô 63% god aqui, então eu não posso. Mas ó, eu queria fazer uma coisa também aqui em offline, que é aumentar offline não, aqui no vídeo, que é aumentar Alguma das minhas habilidades aqui que a gente tem bastante, né? Eu tava querendo aumentar o medical pra eu ficar com mais vida, então eu vou aumentar pra caramba aqui para ficar com mais vida. Eu fiz bastante missão da Sacra, agora tá mais difícil, né? Tá dobrando três mil por três agora, entendeu? Então eu vou mostrar bastante meu medical pra eu ficar com muita, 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 muita vida mesmo. Eu acho que o máximo é 300, se eu não me engano, não é 300. Caraca, é muita vida que a gente pode pegar. Nossa, eu vou Mas pegar... Mas o medical tá no caso é do medical. O medical? Nossa, eu tô, tô no 340, 350, meu querido. Você tá bem. Uma... Mano, eu Gosta tô aí. aumentando pra caramba aqui agora. Tô aumentando aqui pra caramba. Eu vou aumentar aqui, Aê. gente, até o 400, deixa eu ver, aí, 400. Caraca, eu acho que é 500 o máximo, mano. 500, eu acho que é o máximo dela. Caraca, deixa eu ver até o 500. Se não for até o 500, eu paro no 500, cara. Meu Deus, eu tô metendo muito meu medical. Eu quero ter bastante vida pra aguentar muita, muito, muito risco de muita pessoa, cara. Calma, cadê? 390 e 500. 500 é o máximo do medical, então. Tá aqui, 500. E agora eu vou aumentar todo o meu ninjutsu, meu queridão. Vou aumentar meu ninjutsu. Vou aumentar meu ninjutsu também um pouco aqui, porque o pessoal falou que é bom, já que a gente... Ô, oh, tira... oh, Pedro. Oi. No mod, você sabe qual que seria bom para os yugas? Então, dos Yugos eu não sei, cara. No anime eu mod não, eu não sei. Eu fico com dúvida. Eu também também fico bastante em dúvida. Até para mim, que é o Tira é um pouco complicado. Vou meter aqui também o Ninjutsu, que é bastante importante, porque o, o Chakra ali do lado, gente, acaba muito rápido. Mas, tipo assim, é coisa de rápido, rápido, rápido mesmo. E eu acho que o Ninjutsu vai até 2.000 mil no máximo dele, entendeu? Então eu acho que vai ser muito bom. Tô aumentando aqui a 700 já. Caraca, eu tô com 3600 de Chakra, Alex. 3.600 de chakra, eu vou aumentar ah, mais. Tá Vou aumentar é mais, bonito. tô aumentando aqui, mano. Eu, tô... eu fiz bastante missão da sacra pra isso, meu queridão. Pra ficar fast... bastante fortão, meu queridão. Então vamos aqui, ó. Che... Oh, vou chegar aos 4.000, vou chegar aos 4.000, mil 4 de chakra, meu queridão. Caraca, será que 1.000 é o máximo do Ninjutsu? Eu não sei, hein. Tá quase acabando aqui todo Exatamente, com e... 2.300 de chakra no Naruto Animigode. 2.300? Eu tô aumentando aqui uh -huh. pra caramba. Eu acho que chega até 4.500, vai, 4.500 eu acho. Vamos, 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 vamos ir. Cheguei a 4.500, sim, cheguei a 4.530 de chakra, cara. Meu Deus, eu aumentei muita, muita coisa. Deixa eu comer aqui uma sopinha para ver quanto de vida eu tenho ali embaixo, galera. Eu tenho. Caraca, 27 corações, Alex. 27 hum. corações de vida, meu Você Deus. Tô, do eu tô até 16 só mano, agora. Eu tô muito, muito forte, cara. Muito forte mesmo. Ó, eu também queria fazer uma coisa aqui, Alex. Que é liberar essa habilidade aqui, ó. Essa habilidade com, hum. uh, com o Naruto Hokage, mano. Porque tem uma habilidade nele que é muito, muito da hora. Que é meio que um estilo vento, parece, entendeu? É um estilo vento que não é liberado lá na. Como que é na menina lá na... na, na que é o Zulek temari, lá? Esse, temari, na temari, temari, na temari, Temari. Então, deixa eu ver qual é o estilo vento, né? Porque o, o dono do servidor falou que é bom esse estilo vento. Então, ó. Então, você veio atrás do verdadeiro poder do estilo vento, Pedro. Irei ensiná-lo se você derrotar um dos sapo chefes Gamabunta perto da saída da Vila da Folha. Logo depois, vinha falar comigo. Ok. Aceitamos a missão e estamos aqui no Gamabunta. Caraca, o Gamabunta, Alex! Caraca, mano, Ah, você dar o um tapa, vai lá, dar o um tapinha. Vai, eu vou, vou ativar aqui meu negócio, tudo aqui. chama o tapinha o Light beleza, Mode, tá beleza. Ó, oh, calma. Pronto. Beleza, calma, volta tá aí. Já foi a missão. Já foi a missão, agora vamos lá falar com, com o Naruto. Isso, vamos falar com o Naruto. Deixa eu ativar aqui o manto da Kyubi. Cara, até agora eu não tô acreditando que eu já tô fui aqui a já, pessoa sim. que... Ah, é verdade, né? Tem um teleporte, esqueci. Mano, eu fui a pessoa que... Conseguiu a Cube, mano. cara sério. Não, foi muito do nada que o Guilherme e o Gu aparecendo lá, gente, quando a gente foi tentar pegar. Pra você que não viu o episódio, vai lá. E veja, episódio, mas mano? tudo bem. Vamos aqui e conseguir as duas skills, Alex. Consegui as duas skills você de vê? vento. Vem cá. Mano, o quê? O que? Eu tô aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu tô aqui, Nossa, ó. As duas skills, olha aqui. Mano, muito <laughs> da hora. É mas que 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 tá Brilhando? Brilhando? Pra mim não tá brilhando, não. Pra mim tá brilhando, tá rodando uma pá de luzinha azul, claro. Ah, eu acho que é porque você tá com o Bakugan, não? Eu acho que só eu acho que é isso. Mas, ah, cara, não, não ó, vamos lá pra baixo pra testar esses poderes. Eu acho que esses poderes aqui, Alex, não vai aumentar muito de ataque, mas eles vão me dar algumas coisinhas. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó, a gente tem um Vacuum Blast que eu tô com medo de usar isso aqui na vila. Então vamos lá pra fora, meu queridão. Vou lá pra fora. Porque parece que ela vai explodir. Então deixa eu aqui, ó, o teleporte com Noha. Beleza, tô aqui fora já, meu queridão. Tô aqui fora. cara você, meu queridão? Deixa eu pegar aqui o Kamui também, né? Quero você, Alex? tá chegando aqui? Tá chegando tá, Tô chegando. chegando, tá chegando. Tá chegando, A gente vai testar esse espada e vamos ver se ele é bom. E no próximo episódio, gente, eu acho que eu vou atrás do Razin Shuriken pra gente testar ele. Mas tudo bem. Vamos lá, Alex. Tá pronto pra testar aí, meu queridão? E três, Tô. dois, um e POU! Não! Eu ganhei uma espada de vento! Bate! Você vai para cima! Ai! Que louco! Só que não dá muito dano. O problema é isso, não, né? É assim, você vai ficar batendo, né? É, tipo assim, eu dou, eu dou o dano da minha mão com é. a espada, né, no caso, então... Mais ou menos assim, mais ou menos. Eu ah, que uma não hora gostei, isso, não um gostei muito não, não gostei muito desse aqui não. É bem, bem... Cinco de dano só, gente, então não adianta muita coisa. A gente também tem esse Carter Ring que. Eita! Eu fico até olhando você, a do céu, vai saber, né? Alex, isso que? aqui é muito bom. Vamos voltar que? lá pra Conoha. Eu quero testar um negócio aqui agora. Mano, oh, Jesus. eu quero testar um negócio aqui agora. Eu vou lá pro giraia. Vem cá, giraia, meu queridão. Cadê? Vamos ali pra cima. Ai, bicho, eu, eu atravessei a parede. Calma, vem pra cá. Beleza, vem cá, giraia, giraia. Tem que testar um negócio. Ai, ai. Beleza, beleza. Calma, Alex. Calma aí, calma aí. Deixa eu ver se isso aqui é verdade. Calma, ativei tudo. 2.700 de dano, Alex! Pode Pedro, Pedro matar eu, pode matar Alex, eu tô dando 2.700 de dano! Eu de que eu tudo isso? Assim. Mano, esse poder de vento é muito bom! Eu vou pegar também, aqui, pegar eu acho Você pega também! Quando... Alex, isso aqui, sabe por que, que isso aqui faz? Isso aqui, ah. ele me dá forças 4, speed e resistência. 2.700 tá de dano. Ele tá querendo dizer que o pé tá muita perto. Mano, eu tô dando 2.000, quase 3.000 de dano, gente. Meu Deus, eu tô muito, muito forte. Eu acho que eu sou a pessoa mais forte do servidor, hein? Não sei se o Guilherme passa de mim. Me comentem aí pra mim saber se ele tá mais forte do que eu ou não, belezinha? Caraca, mano. Caraca, consegui esse movimento muito ah, psíquico, tá mano. muito dano, mano, velho. Mano, tá dando bastante, bastante, 2. bastante 2. dano. 1700 de dano, velho. É, é muita então. Coisa. Tá muito, muito forte. Vamos aproveitar? Quer fazer uma missão pra você? Aproveita e já faz a missão pra você aqui, ó. Vamos lá fazer, vamos lá fazer. Vou fazer agora. Deixa ó, eu pegar sua pão que cadê? Eu, tô com fome. eu vou fazer Pera aqui, aí. vou te ajudar pra matar o Gamamunta. Vem cá, vem cá, Narutinho. Calma que eu tenho que. Calma, eu tenho que clicar nele, peraí. É, você Ai, tem que clicar, clicar nele. Né? Peraí. Vai lá, volta lá pra Konor, meu querido. Vou lá eu acho que eu não Vila. consigo aceitar a missão de novo, hein? Eu não consigo aceitar a missão de novo. Tem que ser você agora. Clicou no Narutinho? Clicou no Narutinho? Ó, ah, que eu tô jogando com que eu não consigo chegar muito lá em cima, não. pera aí Tá, e... vai joga com o Eu tô esperando você que não gava muito, meu querido. Não, fala com ele. Chega Chegou? Boa, boa, vou, vou, tá. Vou, vou bater nele aqui. Aí dá o último hit aí. <laughs> só dá o último hit. Nossa. Vai, boa, boa, boa. Que graça, velho. Vamos voltar pra lá, vamos voltar Já pra lá. Velho, deixa eu aqui. Beleza, deixa Usar o Camuim, beleza? Camuim, mano, esse Camuim é muito roubado. Vem, cadê você? Tá aqui, tá aqui, fala com ele. Você conseguiu? Mano, isso é muito pra bom. Mim brilha, velho. Não, velho. Pra sei. mim não Olha, brilha, não. Pra mim tá de boa, pra mim tá de boa. Caraca. Mas tá tudo brilhanzinho. Isso sei. é muito bom. Você te deu força? Ah! Te deu, te deu? É, deixa eu ver quanto eu você. Deixa eu ver, tá, tá, tá. Mas peraí, isso dura por 4 segundos só, tá? Cê, cê tem... Esse que é o porém. Hum. Então clica e me bate. De 2800 sair pra 2500. Não faz muita coisa pra você, não, Alex. É, mas eu vou usar, continua assim, Bagulho. É, é, então eu acho que. Você mano... aqui é o que, Pedro? O que? O que quer dizer que o outro aqui tem um outro, Você recebeu dois também? Eu recebi dois, isso aí é da espada mesmo, esse aí é da espada. Ah. Pera eu não testei o negócio, Alex. E se eu usar o do Light Mode com o do vento? Será que dá mais dano? Será que tem como usar os dois junto? Não sei. Mano, eu vou testar isso aqui agora, a gente tá muito forte. Calma. vem cá, Light Mode, vem cá, Wind Mode. Pou, pou, Sharingan. Pô, calma. Ah, peraí, deixa eu testar de o o Pedro, 50 foi pra 33. O que aconteceu com o Calma. Mano, 2600 de dano. Ah, é, não. Meio que não junta, não. Eu acho que não junta, não, galera. Agora você tem que culpar, Pedro. É né? o medical do Naruto C, que ele parece que ele dá um tapa em vocês vai. um É, não, então. Eu tenho que aumentar a minha vida do Naruto C, porque ele dá bastante dano, né, mano? Meu com. Eu tô com, deixa eu ver aqui. Tô com 2.800 de vida, hein, entendeu? Não tô com tanta ah, vida assim, então o dano vai, vai ser complicado, gente. O dano vai ser complicado. Mas, enfim, gente, já estamos muito forte. Agora a gente tá com o manto da QB. Vamos evoluindo ela, né? Pra pegar o manto da 4 caudas, depois da 5 caudas, depois da Kurama completa. E depois, atrás... Do modo da Cube, né? Que eu fico com o manto amarelo. Zica do baile, cara. Zica do baile. Vai ser muito incrível. E também passa no canal do Alex. Porque a gente acabando aqui agora. Já vamos lá para qual mata Matatab! Nós, nós vamos pegar a Matatab. Aproveitar que não tem ninguém no servidor, Alex. Ninguém vai atrapalhar a gente, meu então, Vamos lá pegar ela e já selar ela em você, né? Porque, tipo assim, a gente vai ter certeza que vai selar em você. Infelizmente você não vai pegar o manto, né, Alex? Mas já vai selar em você. Eu queria dar uma olhada. É, vou até matar o Chaves comigo vai já. Vai ser zica, vai ser zica. Mas enfim, é isso, gente, ó. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês gostaram. Se você gostou, deixa muito like. Comenta aí embaixo até amanhã, às 8h30. E às 8 h valeu, falou e foi! Tchau!